Gente, esse é o famoso Pug, o cachorro que já vem com defeito de fábrica, mas a gente ama assim mesmo. Ele ronca dormindo, acordado e até enquanto come, parece uma motinho velha tentando pegar no tranco. E o pior, quando ele peida, meu amigo, não é um peido, é uma ameaça biológica. Ele solta o gás e ainda sai de perto, como se fosse culpa nossa. Mas no fundo, é só um bebê carente que te segue até no banheiro. Agora me conta aí nos comentários,